o sinal clássico do infarto, que infelizmente só acontece em 50% dos casos, é aquele paciente que tem todos os fatores de risco, o paciente sobrepeso, o paciente hipertenso, maltratado, diabético, sem tratar adequadamente, sedentário, e que tem uma dor no peito, uma dor precordial, reto, external, em opressão, muitas vezes irradiando para o ombro esquerdo, ou até mesmo para o pescoço e até mesmo para a mandíbula. Isso seria o clássico, mas infelizmente, mais de 50% das vezes não vem assim. Existe inclusive os infartos que nós chamamos, entre aspas, de assintomáticos. O paciente pode ter, pode não apresentar sintoma praticamente nenhum, ou sintomas inespecíficos, que nós chamamos de sintomas atípicos. Ele pode começar a tossir, ele pode ter dispneia, cansaço, ele pode até desmaiar, e o desmaio ser por causa do infarto. A conduta adequada no infarto é ter certeza que realmente foi. Na maioria das vezes a gente coloca esse paciente num cateterismo, identifica a artéria coronariana ou as artérias coronarianas que foram comprometidas e tenta resolver isso no setor de hemodinâmica com angioplastia, muitas vezes com colocação de stent. Só que tem um detalhe, nem todos os hospitais, nem todos os locais têm um setor de hemodinâmica confiável que você possa fazer isso. Então existe a possibilidade de você fazer o trombolítico, que é uma droga que você faz pela veia, e o objetivo dessa droga é romper esse trombo, dissolver esse trombo, e o fluxo coronariano naquela artéria que foi obstruída voltar a funcionar adequadamente. Fatores de risco importantes como obesidade, o próprio sobrepeso, hipertensão, diabetes, sedentarismo, dislipidemia e, consequentemente, não. E muitas vezes o fator heredofamiliar. Pessoas que têm infarto na família normalmente têm uma chance maior de algum desses parentes de primeiro grau vir a ter também infarto. Na realidade, é a avaliação cardiológica bem feita. Definir os fatores de risco, ver se o paciente tem os fatores de risco e fazer a sequência. Muitas vezes as pessoas já querem partir para exames caros, angiotomografia, já partir para uma cineangiocoronariografia. Não, você tem que fazer um passo a passo. Às vezes, o próprio eletrocardiograma, o diagnóstico da emergência de infarto é no eletro.